Ele acompanha esse controle que dá pra regular tudo através dele. E olha que legal esse timer que você pode programar o desligamento. 1 hora, 2 horas, 4 horas, assim que dá esse tempo ele desliga. Ele também tem a função de ventilar tanto pra cima quanto pra baixo. Perfeito quando você não quer aquele ventão na sua cara, porque ele venta muito, tá? São 6 velocidades e a sexta é muito forte. E mesmo assim ele consegue ser super silencioso, e isso me ganhou. Ah, e são 3 opções de cores, quente, neutro e frio. E você pode usar o ventilador com a luz desligada ou a luz com o ventilador desligado. E outro ponto positivo é que ele é super econômico, até mais que aqueles ventiladores comuns. Ficou interessada, minha filha?